para de soprar porque está muito quente. O que a gente vai fazer hoje? Slime! E slime. A gente tem aqui espuma de barbear, né? Que a gente já falou. Tintas, glitter, né? Uma tinta ali. Água bolicada com bicarbonato. Ela deve estar ali, né? Sim. Um copo de água. Pra tomar, não é pra colocar. Cola. Também tem ali. Eu tenho uma filhotinha. E potes, né? Porque senão a mesa muda. E aí a gente vai fazer o seguinte, cada uma vai construir o seu próprio slime. Então, cuida da sua vida que eu cuido da minha vida. Tá. Tipo assim, né? Se eu tiver com alguma dúvida, eu vou pedir ajuda pra minha amiga que é super especialista em slime. Já deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo novo. Produção. As irmãzinhas. Mostra aqui as tintas, produção. Os glitters. Dani, olha, a tinta glitter. Isso. Então, a gente pode... Eu já sei que o glitter eu vou usar. Eu vou usar esse daqui, ó. Esse, que é bonito no slime. Tá. Então agora a gente vai começar, gente. Olha, gente, isso. Que legal, Dani. Nossa, tem que colocar muita cola. Muita cola? Muita. Ai, meu Deus. Porque senão a slime ela vai ficar uma pequenininha. Pronto. Acho que eu vou ter que colocar. Nossa, não parece um bolo de cola, olha isso. Daí se acabar, usa aquela, né, Dani? A gente não pode comer cola, tá? Só pra avisar. Cola é tóxico. Dani, vocês não podem comer papel na pizzaria. Porque a Dani, um dia, ela comeu o papel, engoliu. Eu não sei se ela passou mal. Não foi que... Tá, e agora, o que será que eu vou colocar nesse slime? Eu acho que eu vou... Não, Dani, agora tem que colocar espuma de barbear. Sério? Aham. Vai, coloquei você primeiro. Gente, tem cheiro de pai isso daqui. Não tem cheiro de pai? Tem. Tem cheiro de pai. Peraí. Coloca aí. Peraí, O não... que eu coloco pra você? Deu de espuma de barbear. Meu Deus, gente. É cheiroso. Gente! É só de passar em barba. Faz de conta que eu sou um pai fazendo slime. Vai, sua vez. Tem que mexer agora? Não. Não? Só depois que a amiga colocar. Meu Deus. Eu acho que tem que colocar mais no meu. Pronto. Pronto. Agora tira o Gente, olha aqui que Meu delícia. Deus, não vai misturar. Olha que delícia esse bolo aqui. É, eu não consegui. Gente. Parece uma cobertura, Dani. Ó. Olha, parece chantilly de pôr no bolo, mas não pode comer senão morre. Hein, e agora o que a gente pode pôr aqui? Posso escolher a cor primeiro? Rosinha e o seu slime vai ser? Tá. Azul? Que cor bonita tá ficando. Eu adoro azul claro, gente. O meu eu acho que vai ficar na textura certa. Eu vou colocar um pouquinho de vermelho pra ficar mais escuro. Acho que agora vai dar uma cor mais forte pro meu rosa. Que será que vai dar essa cor aqui, Dani? Eu acho que vai virar roxo, né, produção? Vai. Um pouco desse que é super colorido, olha, pessoal. Não tá virando cor nenhuma, ó. Tá virando... Tá mais claro. É, tá virando... Ai, meu Deus, gente. Tá virando tipo um verde, né, Dani? Glitter que eu falei aqui. Dani, qual será que eu devo começar de glitter? O prata, o preto ou esse daqui? Vou colocar o dourado, né? Porque daí... Vai, coloca o dourado. Consegue abrir? Meu. Vai. Essas caixinhas assim de glitter eu consigo colocar. Já vou abrir o preto pra você. E o azul, você vai querer? É. Eu vou tampar o dourado. Vou mexer, gente. Ai, tá ficando muito bonito. Não dá vontade de mexer, não. É mesmo, nem dá vontade de mexer. Gente, olha a minha slime mais fresh
A minha tá azul escura, não tá fashion, não tá nada. Porque você tinha que colocar muitos desses glitters pra ficar fashion slime. Ah, eu queria que a minha tivesse ficado rosa, mas ficou azul. Vou colocar algumas gotinhas. Agora tem que mexer, Dani. E agora eu vou... Até ficar o ponto do slime, tá? Tomara que dê certo, né? É verdade, porque a gente fez... Gente, a gente fez de tudo pra isso daqui dar certo, né, Dani? Vou Né? colocar mais. A minha já tá virando. A minha não tá virando ainda. Na verdade, o slime não tá tanto. Ó, ele tá engrossando. Ai, que medo. Gente, olha isso. Que horror. Isso daqui não estica, ó. Viu? Ele quebra. Eu acho que não deu muito certo, né? Mas valeu a pena, gente, tentar, ó. Até Valeu a que virou pena a gente tentar. Até que virou mesmo. Ó, ela estica um pouquinho assim, ó. Não. Ó, Mas a minha não. um pouquinho, ó. Depende do jeito que você pega ela, ó. Ó, a Ela minha tá estica e racha. Viu? Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de... Slime estragada. O nosso slime não deu muito certo, mas a gente pode tentar outras vezes, né? Não. Deixa esse joinha aí pra gente fazer um novo vídeo de slime, só que dessa vez um de slime certo, né? O diabo slime velha.